área de direitos humanos, e minha especialização é na área de direito constitucional, e hoje eu sou doutoranda em democracia. Faço um doutorado em sociologia com foco no tema da democracia. Toda a minha militância na advocacia foi voltada para a defesa dos direitos de crianças e adolescentes. Participei de uma organização não governamental que atuou e atua em rede no Brasil desde os primeiros anos após a promulgação do Estatuto da Criança e do Adolescente. Hoje é interessante fazer essa ligação entre o tema da democracia e da defesa dos direitos da criança e do adolescente. Falar em democracia é sempre ouvir a democracia está em crise, a democracia está em crise. E quando você pergunta um pouco mais para a pessoa, mas está em crise por quê? Porque a gente usa a palavra crise para falar de alguma coisa que está num estado pior do que já foi. Então, em relação à democracia, quando você pergunta para as pessoas por que que a democracia está em crise, o que que revela, quais são os sinalizadores dessa crise? E aí as pessoas falam da erosão, da confiança entre representantes e representados. Você tem alguns países onde o voto não é obrigatório, você tem um índice muito alto de abstenção de pessoas que sequer vão mais registrar o seu voto, vão participar das eleições. Mas quando você pergunta que tempo em relação à democracia foi melhor do que temos hoje? Que tempo extremamente democrático é esse que lhe provoca saudade? E é quando as pessoas normalmente param ali para pensar que realmente a democracia sempre teve diversos problemas. E onde eu quero chegar é nisso. Estamos no mar de rosas, estamos onde sempre sonhamos em relação à democracia? Certamente que não. Mas essa é uma característica, o que eu queria frisar isso, essa é uma característica específica da democracia. A democracia é essa eterna frustração e essa eterna esperança. Ela sempre, o que move a democracia, o que faz com que ela ande, com que ela se supere, é exatamente essa frustração que convive ao mesmo tempo com a esperança. São essas contestações à democracia que fazem com que ela caminhe. Então, quando a gente pensa num momento de crise na democracia, a primeira coisa que se imagina é: os cidadãos estão ficando então desiludidos, paralisados? É possível falar já que nós temos o problema maior em relação à democracia? É o cidadão que se tornou extremamente passivo? Será que sim? Eu tenho dúvidas. Eu acho que o que nós temos é uma grande mudança, da forma como as pessoas se envolvem com esses temas. Se há cada vez mais uma desconfiança, uma erosão, como eu dizia, dessa confiança entre governantes e governados, o que a gente percebe são novas formas de participação, novas formas de atuação das pessoas. Então, quando você tem formas das pessoas vigiarem, das pessoas buscarem controlar, denunciar, qualificar a ação pública ou a ação dos eleitos, você tem formas que são novas e que elas terminam criando novos mecanismos de interferência, de participação dos cidadãos nos destinos e na própria ação pública, através da sua intervenção, do seu monitoramento das políticas públicas. Eu acho que pensar a ligação entre esse tema da democracia, da possibilidade que os cidadãos têm através de diferentes mecanismos como os conselhos, as conferências, os abaixo-assinados, os protestos, a ocupação de prédios públicos, são novas formas em que esses cidadãos agora interferem e conseguem influenciar na elaboração e no controle das políticas. Então, penso que quando nós imaginamos o sistema de garantia dos direitos da criança e do adolescente, nós temos aí dentro desse sistema vários temas e várias coisas que estão ligadas a essa evolução e a essa metamorfose da participação cidadã. O sistema de garantias ele traz formas, quer dizer, a lei ela não é um ser, a lei ela não afirma aquilo que é, ela diz aquilo que deve ser. A lei, quando diz matar alguém, pena tal, é porque não se deve matar alguém. Se nós tivéssemos uma lei que só afirmasse o que é, nós diríamos: muitas crianças podem morrer de fome, muitas crianças podem ser abusadas sexualmente, mas a lei é também um dever ser. A lei é um compromisso da sociedade, né, com a mudança.
né, com a conquista de mais, e efetivação de mais direitos e a busca pela concretização da dignidade humana. Em relação a crianças e adolescentes, isso também acontece, né? E o sistema de garantias, como o próprio nome diz, ele já tem o objetivo de fazer valer aquilo que os direitos anunciam em relação à criança. E aqui a gente pode pensar tanto na convenção, nas normativas internacionais em relação à criança, como no nosso, no, no, na lei maior no Brasil em relação a esse tema, que é o próprio Estatuto da Criança e do Adolescente. Então, se nós formos pensar aí uma ligação entre esse tema da democracia, dos direitos humanos de crianças e adolescentes, da participação dos cidadãos, a gente vê isso muito claramente na forma como a própria lei foi pensada, de como esse sistema se monta, né? E a palavra sistema não é usada aqui à toa. Um sistema, ele funciona. A gente pode pensar aqui no sistema respiratório, no sistema digestivo, uma coisa está ligada à outra. Um órgão, a sua função está ligada à do seguinte e um precisa do outro para que isso funcione. É dessa maneira que o sistema de garantia de direito é pensado. E isso tem muito a ver com o que a gente falava em relação à democracia, ao vigiar, ao denunciar, ao promover, ao defender. Então, quando a gente pega direitos humanos de crianças e adolescentes, eu venho falando nisso, mas um conselheiro, afinal, é um defensor de direitos humanos? Atualmente a gente tem visto uma distorção sobre o que é ser um defensor de direitos humanos. Muita gente associa essa ideia, ou diz claramente, o defensor de direitos humanos é aquele que quer proteger o bandido e deixar a vítima à sua própria sorte. Mas isso é uma distorção absurda, porque quando nós falamos nos direitos fundamentais, quando nós falamos em educação, falamos em saúde, falamos em proteção, em cultura, em lazer, nós estamos falando de direitos humanos. Então, proteger esses direitos é proteger direitos humanos. E o que nós temos hoje com a função que os conselheiros desempenham, essa função, seja ele um conselheiro de direitos, seja ele um conselheiro tutelar, ele nada mais é do que um defensor de direitos humanos. E o defensor de direitos humanos não vai atuar para defender o bandido, para deixar a sociedade à mercê dessa violência, venha ela de quem for, né, de um adolescente ou de um adulto. O defensor de direitos humanos ela pela dignidade, e tanto da vítima quanto do agressor. Essa é uma mentira, aliás, muito casada com o que se falou no início, logo nos primeiros anos de vigência do Estatuto da Criança e do Adolescente. O Estatuto veio para proteger aqueles que querem cometer crimes. E, na verdade, o que aconteceu? Antes do Estatuto, a criança e o adolescente podiam ser privados de liberdade, mesmo que não tivessem cometido nada caracterizado como crime. Portanto, nada que fosse caracterizado hoje como ato infracional. Era do poder do juiz mexer com a guarda daquela pessoa, prender, soltar, tirar da família e colocar num abrigo. O que a Convenção Internacional fez e o que o Estatuto confirmou? Confirmou a condição de ser humano também para criança e adolescente. Então, ele estendeu para crianças e adolescentes os direitos, por exemplo, o direito a um julgamento, né? O direito de não ser privado da convivência com a sua família, porque essa família não tem dinheiro. Então, tudo isso era possível antes do Estatuto. O que o Estatuto fez foi conferir a crianças e adolescentes também esse Estatuto de ser humano e estender a eles. O adolescente que cometer agora o ato infracional, ele será julgado e ele terá uma sentença, assim como os outros. Isso, na época, causou uma confusão. Foi como se, porque ele não podia mais ser preso sem ser em flagrante ou por uma ordem judicial, era como se agora ele pudesse fazer qualquer coisa. E isso foi insistentemente divulgado. Né? Algumas pesquisas que saíram nos primeiros anos são muito interessantes porque elas mostram isso. Né? Pessoas em programas policiais, em jornais televisivos, afirmando que aconteceu uma tal violência em tal lugar, que tinha um adulto e um adolescente, o adulto foi preso e o adolescente foi levado para casa. A lei não diz nada disso, mas essa mentira tantas vezes repetida acabou virando uma verdade para muitas pessoas.
Então, quando você diz que o estatuto prevê as medidas socioeducativas, quando você diz que prevê o devido processo legal para criança e adolescente, às vezes é quase como que essa pessoa está dizendo, né? Que essa pessoa está defendendo. E nisso, muitas vezes, o defensor de direitos humanos de criança e adolescente, portanto, o conselheiro, ele foi colocado também nesse lugar incorreto, que é a mesma associação que se faz do defensor de direitos humanos e do defensor da criança e adolescente. O que a gente tem é a discussão sobre os direitos humanos, sobre não torturar, sobre penas não cruéis, sobre a pessoa não ser privada de liberdade se não tiver cometido nenhum ato infracional. Essas são conquistas da humanidade e que foram aprendidas a duras penas, né? Toda a discussão em torno dos direitos humanos veio depois da Segunda Guerra, ou seja, a humanidade tinha acabado de ver ali onde ela pode chegar quando os direitos não são respeitados. Quando você acredita que alguém que não é bom pode ser tratado de qualquer maneira e torturado. Então, esse papel colocado para os conselheiros pelo Estatuto da Criança e Adolescente é também o papel do defensor de direitos humanos. É o papel de defender, o papel de proteger, o papel de promover esses direitos. Então, quando você pensa um conselho de direitos hoje, você coloca parte da sociedade civil participando da construção, do desenho, da elaboração das políticas públicas que vão atender os direitos das crianças e adolescentes, você está mais uma vez se remetendo ao tema da democracia. Então, é tirar exclusivamente das mãos do governo, né, do executivo, de desenhar e de executar essas políticas públicas. Então, é a lógica de que é bom, de que é importante para a garantia dos direitos que você tenha diferentes conhecimentos participando da construção e do monitoramento das políticas. Os conselhos de direitos existem por causa disso, porque se acredita que a forma que se tinha de elaborar políticas, totalmente pautada no saber do técnico que faz parte de um governo, que vem de uma universidade, esse saber é importante? Sem dúvida. Mas esse saber ele vai se tornar ainda muito mais rico se ele se misturar a outros, se ele se misturar àquele que é o da própria criança, se ele se misturar àquele que é o de uma líder comunitária, de alguém que trabalha numa organização não governamental. São diferentes visões, são diferentes ângulos, são diferentes ideias que podem agregar e que podem melhorar essas políticas públicas que terminam sendo, é óbvio, o caminho mais importante para a efetivação dos direitos. Então, quando a gente pensa nos conselhos de direitos, a gente vê quão ligado esse tema dos direitos humanos, da democracia, da defesa das crianças e dos adolescentes, ele vem pensado. Então, eu acho que é preciso ver toda essa situação na sua integralidade, né? Quando o Estatuto diz que zelar por esses direitos é agora uma tarefa não mais de um juiz superpoderoso que afirmava tudo, mas que ele dilui o poder desse juiz também com um conselho tutelar, né? Que ele dilui o poder dos órgãos executores de políticas também com conselheiros representantes da sociedade civil. Isso é, na verdade, uma maneira de democratizar a gestão e de chegar no, no, na efetivação desses direitos. Porque quando a gente fala em participação, quando a gente fala em democracia, a participação ela é um direito curioso, ela é um direito ao mesmo tempo um direito fim, porque todo cidadão tem direito a participar, a emitir a sua opinião, a ter a sua opinião levada em consideração, mas o curioso dela é que a participação é também um direito meio, é um direito através do qual nós podemos garantir a efetivação dos demais direitos. Então, a partir da participação, eu posso qualificar o exercício do direito à educação, o exercício do direito à saúde. Então, ele é também um meio para que você consiga garantir e qualificar o exercício dos demais direitos. O direito à participação perpassa toda essa discussão. E aí nós podemos estar falando do direito de adultos, como eu mencionei antes, das pessoas que vão contribuir para o desenho dessas políticas, mas também falando do direito à participação de crianças e adolescentes. Se a gente falar, se falei agora há pouco que alguns conhecimentos são desprestigiados pela sociedade, que só valoriza o conhecimento que vem da universidade, o conhecimento especializado, imagine o que é feito com o conhecimento da criança. Porque muitas vezes as pessoas dizem, não,
não só não tem o conhecimento científico, não tem o conhecimento universitário, como também não tem a experiência. Então, são dois caminhos que terminam por reforçar a subalternização do conhecimento das crianças e adolescentes. O Estatuto, ele tenta, e a Convenção também, temos que frisar, mudar isso. Crianças e adolescentes têm um conhecimento que é diferente, um conhecimento também peculiar, mas um conhecimento que, como os outros, é fundamental para que a gente enriqueça a construção das políticas públicas e o monitoramento dessas políticas públicas. Então, pensar nesse sistema de garantias de direitos, pensar na participação da sociedade, incluindo nela a participação de crianças e adolescentes, significa ver de uma maneira geral e de uma maneira sistêmica essa ideia, né, de que nós temos uma legislação e que nós temos mecanismos para efetivarem esses direitos e que eles estão ligados a tudo mais que acontece na sociedade e principalmente ligados à democracia.